escola que ele montou foi a honestidade, a pureza, simplicidade e a humildade acima de tudo. Mãos limpas entrando, mãos limpas saindo. É isso que Caicó precisa. Em 2023, que eu me formei, joguei bola, joguei vila, soltei pipa, fui coroinha e hoje dou start a minha pré-campanha, a convenção do partido do qual eu sou presidente aqui nesse bairro, para que a gente conseguisse unir todo esse time para fazer o bem para Caicó e para fazer o bem bem feito. A minha família, que está representada aqui, o meu pai e a minha mãe. E ele dizia: Tadeu, a boa formação que seus pais deram em casa hoje é o que traz você aqui e por você dar certo. E dizer que não é o projeto de Tadeu que é melhor de Caicó, é o projeto